Olá, boa noite a todos e a todas. Aproveito esse momento de fala para dar as boas-vindas para todos e todas que estão presentes nesse primeiro dia do colóquio, especialmente para os e as estudantes do curso de licenciatura em artes visuais na modalidade à distância. Olá. Bom, então eu aproveito esse momento para dar as boas-vindas. Enquanto coordenadora do curso, atualmente, o curso de artes visuais na modalidade à distância, ele está na sua terceira edição e desde a primeira edição, edição que carinhosamente chamamos de UAB1, já teve a coordenação representada pelas professoras Leda Guimarães, Noeli Batista dos Santos e Lilian Uker Perotto. Valéria, microfone. Bom, eu reconheço que nós estamos em um contexto atípico, que vem gerando muita insegurança, estabilidade e a dedicação para os estudos durante o curso, que já está no sétimo período. E não tem sido fácil essa tarefa de momentos para estudos. Então, em uma reunião. Com as professoras do curso, surgiu a ideia de realizarmos um encontro com o objetivo de estender as discussões que estão sendo realizadas na disciplina de Estágio Supervisionado 3, onde nós, professoras e estudantes, estamos em um movimento contínuo para pensar o sentido de docência. Revisitando as bases epistemológicas da área do ensino de arte no Brasil e trabalhando com uma abordagem arte educativa de leitura, interpretação crítica do mundo, baseada nas ações que fundamentam a abordagem triangular sistematizada por Ana May Barbosa. Dessa forma, nasce esse colóquio, fruto do empenho da professora Leda, que além de fomentar processos formativos, será um momento de encontro e energização. Esse colóquio propõe aprofundamento em torno de temas, conceitos e concepções presentes na formação de professores e professoras em artes visuais, trazendo vozes que ampliam um debate dessa formação na contemporaneidade, coordenado pela professora Leda. Aproveito para agradecer à professora Leda o fazer acontecer. Agradeço a presença do professor Dr. José Afonso Medeiros Souza, que traz a sua voz para que possamos compreender o amadurecimento da abordagem triangular e ampliar o debate no campo epistemológico e pragmático da arte. Agradeço ainda à equipe do Comunica Fave, responsável pela transmissão no YouTube, em nome de Renato Cirino e o Wilder Fioramonte, o responsável técnico do curso, Danilo Bentes, e a professora Noeli Batista, que gentilmente estará no chat fazendo a mediação.
Um abraço para todos e todas. É um prazer estar aqui, desfrutar com vocês desse momento tão especial para pensar a arte e a educação contemporânea. Agora chamo a presença da professora Carla de Abreu, coordenadora do curso de licenciatura em artes visuais na modalidade presencial. Olá, gente. Boa noite a todo mundo. Quase Halloween. É um prazer estar aqui. Eu gostaria de agradecer o convite para dar as boas-vindas às pessoas que estão participando desse evento. Quero agradecer também ao time de docentes do curso de licenciatura da UFG, essa equipe que ainda acredita na arte e na educação como ferramentas para mudar o mundo, ou pelo menos ferramentas para afetar as e os habitantes do mundo. Bem, a cada semana a gente tem aprendido um pouco mais sobre os significados desse momento. É um momento bastante conturbado, né, que estamos vivenciando, e de forma colaborativa, de uma forma coletiva, e com a participação de todos, né, docentes e também estudantes, vamos construindo pontes, disseminando vibrações e esperanças para transpor e também ressignificar as dificuldades desse momento histórico. Bem, apesar da distância física, né, e da ausência de corpos presenciais compartilhando os mesmos espaços físicos, continuamos com as nossas atividades, criando processos de aproximação, de respiro, né, e de inspiração, como é o caso desse primeiro colóquio, Percursos de Formação da Arte Educação Contemporânea. Bom, desejo a todas as pessoas aqui presentes um ótimo evento, que vocês se sintam provocadas e provocados pela fala sempre instigante, né, do professor José Afonso Medeiros, hoje, logo mais, e também amanhã, com a professora Rejane Coutinho. Desejo sorte, brilho para esse evento e que seja o primeiro de muitos. Boa noite, vamos nessa! Boa noite, a todos, a todas, a todes. É uma alegria, embora seja sexta-feira à noite, a gente está sextando com essas provocações que nos alimentam e que nos alegram, né? Porque a gente anda precisando de alegria, né? Então, agradecer a todos vocês, a parcerias, a esse time incrível que nós temos aqui das nossas licenciaturas, tanto a presencial quanto a EAD, que a gente tem essa equipe muito afinada e afetiva para a realização desse colóquio, né? Agradecer, a Valéria já agradeceu, mas eu quero reiterar os agradecimentos à equipe técnica. E dizer então que nós projetamos para esse colóquio, além das falas do professor Afonso Medeiros hoje e da professora Rejane Coutinho amanhã, que nós temos projetados para mais adiante falas com a professora doutora Vitória Amaral, falando sobre feminismos plurais e dissidentes. O professor Sidney Peterson, falando da arte, educação e as conexões latino-americanas. A professora Lúcia Pimentel, trabalhando com as questões das políticas públicas e a construção de uma identidade docente em artes visuais. Ou seja, além dessa fala, para fazer esse conjunto.
E eu queria explicar um pouco, antes de apresentar o professor Afonso, é que essas pessoas, esses nossos convidados e convidadas, fazem parte de um grupo muito querido que nós temos, né, que eu tenho a honra de pertencer, que são os borradores de fronteiras, como nós nos chamamos, né? É, e que nós temos viajado juntos, juntas, temos discutido, temos nos inquietado juntos, sofrido e também nos alegrado e também feito conexões e reflexões muito importantes para essa conexão e que reverbera no lugar de cada um de nós. Então, a fala de hoje, como as subsequentes, são reverberações de uma parceria do Grupo Borrando Fronteiras com aqui os nossos cursos de licenciatura. E queria dar boas-vindas também aos professores e professoras da rede, também que hoje acompanham esse evento. Então, agora eu passo à apresentação. O Afonso já conhece, eu nunca sou muito ortodoxa na apresentação, mas vamos lá, né? Primeiro, o Afonso, ele é cantor. Ele não gosta que eu diga isso, mas ele canta divinamente bem, né? Mas eu prometi que eu não vou pedir para ele cantar, né? Porque já é muito. Essa fala do Afonso, nós participamos há um mês atrás, né, Afonso, de um evento em Portugal. E essas falas, elas trazem, né, uma fala ampliada do que o Afonso levou para esse evento em Portugal. Então, o Afonso é paraense, né, de Belém, titular de Estética e História da Arte do Instituto de Ciências da Arte da UFPA. Ele é bolsista produtividade em pesquisa do CNPq. Ele coordena o grupo de pesquisa chamado Arte, Corpo e Conhecimento no Programa de Pós-Graduação Artes da Universidade Federal do Pará. O Afonso foi diretor-geral do Instituto de Ciências da Arte de 2006 a 2010, quando, aqui não está no currículo dele, mas eu vou acrescentar, quando ele conseguiu uma proeza que foi instituir as quatro cursos específicos nas quatro linguagens. Quer dizer, uma raridade a gente ter uma universidade pública, né, um instituto ou uma faculdade que tenha, né, no seu corpo, as quatro linguagens, a licenciatura em artes visuais, a licenciatura em música, a licenciatura em dança e a licenciatura em teatro. É isso, Afonso? Isso. Isso, né? Muito bem. O Afonso, ele é graduado em Educação Artística, Artes Plásticas, pela Universidade Federal do Pará. Ele é especialista em artes e história da arte pela universidade, se eu falar errado, você me corrige, Shizuoka. É isso. Às vezes a gente vai falar uma coisa assim e fica com medo de falar algo que não. Mas o idioma ajuda, né, a questão mais silábica, né? É verdade. Enfim. O Afonso, ele é autor de... Ele tem uma produção muito vasta, além de uma reflexão muito intensa, tanto, né, na parte da história estética e crítica da arte, mas também o Afonso tem sido uma pessoa presente nas instâncias arte-educativas, tanto na FAEB quanto na ANPAP. Então, ele é autor do Imaginário do Corpo entre o Erótico e o Obsceno, Fronteiras Líquidas da Pornografia, uma publicação de 2008, A Arte em Seu Labirinto,
e tem publicado diversos capítulos de livros e artigos, principalmente nos temas artes visuais, semiótica, cultura japonesa, teorias da arte e arte-educação. É, a apresentação do currículo do Afonso é muito vasta, né? É, ele dirigiu o Departamento de Ação Cultural do município de Belém, ocasião em que presidiu a comissão da criação do Museu de Arte de Belém. Então, só para vocês terem ideia de como o Afonso tem uma atuação abrangente, não é? Que vai não só na academia, no ensino superior, mas também em outras instâncias. Ele criou e organizou o primeiro e o segundo Fórum Bienal de Pesquisa em Arte e o primeiro e o segundo Colóquio Interartes. Organizou o 22º e o 23º Encontro Nacional da ANPAP em 2013 e 2014 e coorganizou vários eventos científicos na área de artes no Brasil e no exterior. Afonso, eu fiz assim um resumo, certo? Bem resumido. Me precisava. Porque eu prefiro que você comece a falar, e eu estou ansiosa por sua fala. Seja muito bem-vindo. Muito obrigada, Afonso, pela amizade, pela parceria e pela contribuição para esse momento. A fala é sua. Imagina, Leda, o prazer é todo meu. E não digo isso de maneira burocrática. Você sabe muito bem do meu prazer de estar aqui com vocês, porque não só você, mas outros professores da FAV, do Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Goiás, me são muito queridos, não é? Além de você, Alice, enfim, Alzira, né, que é a nossa querida secretária, e foi na UFG que eu publiquei meu primeiro livro, esse que você falou ainda há pouco, não é? Em 2008, pela coleção Desenredos. A UFG também foi a primeira, foi a primeira instituição pública que eu avaliei pelo INEP, né? Então estive aí na primeira década dos anos 2000. Aqui em Belém está fazendo uma lua cheia linda, não é? Então é dia de se transformar em lobas e lobos, né? É dia da gente sair à caça, de sextar, literalmente, mesmo que diante de uma tela. E hoje eu gostaria de primeiro agradecer a todos vocês, a todo esse ao convite da Leda, em primeiro lugar, mas as licenciaturas presencial e à distância da UFG, pelo convite, pela generosidade. E eu gostaria de reiterar que esta minha fala de hoje, na verdade, me deixa muito nervoso, porque o texto que eu vou apresentar hoje, quem me conhece sabe que eu preparo textos para minhas falas, não é? O que facilita muito depois o processo que vem depois, que é publicar, etc. Mas, como a Leda disse, essa fala já esteve presente, nós já fizemos num colóquio, num seminário em Portugal, na Universidade do Porto, no mês de setembro, mas naquela ocasião todos nós tivemos 15 míseros minutos e, claro, eu preferi gravar um vídeo de mais ou menos 15, 18 minutos, que foi onde eu reduzi no qual eu reduzi essa sucessão de pensamentos, de devaneios meus, não é? Mas hoje é que eu vou ter oportunidade realmente de dissecar esse texto, não é? De poder fazer comentário, de realmente poder compartilhar e, mais importante,
logo depois, poder ouvi-los, poder, poder sentir, poder trocar. Então, eu gostaria de começar lembrando que nós já podemos caracterizar, pelo menos, três gerações de profissionais, de educadores, de intelectuais, de pensadores dedicados, de alguma maneira, direta ou indireta, às questões do ensino e da aprendizagem da arte. Num esboço muito rápido que eu fiz ainda há pouco, a título de introdução, e claro, com isso vou esquecer nomes, obviamente, e também vou cometer equívocos, nós poderíamos caracterizar uma primeira geração, não é, que a gente chamaria de modernista, e aqui, claro, não vai nenhum, não vai uma crítica pelo fato de serem modernistas. Um filósofo espanhol que eu gosto muito e cito muitas vezes, que é o José Ortega y Gasset, ele dizia algo que continua me encantando e servindo de mote para mim até hoje. Ele dizia que o homem, o ser humano, ele é o que é e mais as suas circunstâncias. Não as circunstâncias como meio, não é? Como relação com o meio ambiente. Circunstâncias como parte de você mesmo. O meio que te habita, que é parte de ti, que não é nem alteridade, é parte de ti mesmo. E aí ele complementa dizendo que se eu não salvo as minhas circunstâncias, que são parte de mim, eu não salvo a mim mesmo. Então, eu digo modernista, modernismo nesse sentido, num sentido histórico, mas também num sentido no campo do ensino e da aprendizagem da arte, da educação artística, da arte e educação, num sentido fundante. E essa primeira geração, nós conhecemos muito desses nomes, já vou só vou citar alguns, desde Herbert Read, John Dewey, em língua inglesa, mas no Brasil, Mário de Andrade, Paulo Freire, Nise da Silveira, Augusto Rodrigues e Noemi Varela, dentre outros nomes. É dessa fonte, não é? Dessa fonte diversa, ampla, cuja característica que eu acho para a história do ensino e da aprendizagem da arte no Brasil é de lançadores de algumas bases no sentido do exercício da arte, dos meios, dos entremeios, da relação professor-aluno, enfim. É essa primeira geração que lançam as bases muito diversificadas, repito, epistemológicas, não é? E é a partir dessa primeira geração que uma segunda geração, muito mais focada epistemologicamente nas questões pertinentes ao ensino e aprendizagem da arte, ao mesmo tempo que foca mais nisso, não é? Ou seja, eles traduzem, muitos deles, melhor dizendo, dessas pessoas, Paulo Freire, Nise, Augusto Rodrigues, Noêmia, traduzem essa segunda geração formada por Ana May Barbosa, Faigo Ostrover, Ivone Richter, Mariazinha Fusari, Heloísa Ferraz, Laísa Derni e mais um número considerável de arte educadores, de intelectuais, de pensadores, de professores. Eles traduzem as bases da primeira geração, cometem essa passagem da modernidade para a contemporaneidade, porque, como diz Ortega y Gasset, eles aparecem com as suas próprias circunstâncias, que já é essa passagem epistemológica, digamos assim,
da modernidade para contemporaneidade. E outra grande glória dessa segunda geração é o lançamento, o envolvimento com um olhar crítico sobre a formação e a atuação do arte educador. Não é? E aí, também a partir deles, são vários os links, os rizomas que acontecem entre a primeira e a segunda, e a segunda e a terceira, é a geração ao qual eu tenho prazer imenso de participar, Leda também, e muitos colegas espalhados para o Brasil. É a geração que capilariza ou procura capilarizar toda essa questão da formação, da atuação, que trabalha diretamente com as licenciaturas, muitos deles com a criação de licenciatura ainda não existente, interiorização dessas licenciaturas, enfim, verdadeiramente a nacionalização da formação do arte educador. Não vou citar nomes, porque somos muitos, né? Não quero esquecer de ninguém, mas em meio a eles tem pessoas muito queridas com quem tenho lidado todo esse tempo. Então, sob esse arcabouço histórico, a partir desse arcabouço histórico, é que eu quero falar sobre a chamada abordagem triangular, e sobre a qual já foi escrito e publicado muita coisa, inclusive o livro de 2010 sobre abordagem triangular no ensino de arte e das culturas visuais. Mas hoje eu quero pegar uma questão histórica do surgimento desse conceito, dessa ideia, que é a abordagem triangular, ou seja, um fio histórico, um fio condutor, digamos assim, e, ao mesmo tempo, tentar fazer uma releitura que nos tire um pouco da confortabilidade que construímos para nós, não é? No sentido de dinamizar o que seria, ou tentar dinamizar o que seria essa abordagem triangular pensada de uma maneira múltipla, diversificada, enfim, de uma maneira rizomática, que a gente possa fazer uma série de aquilo que nos cabe, que é devanear em cima de um conceito. E o melhor que a gente pode fazer em termos de respeitabilidade por aqueles que nos precederam, por aqueles que continuam no tablado, né, ou no terreiro, como eu gosto mais de chamar, da arte e educação, é exatamente dinamizar, questionar, rever, ampliar, não é? Enfim, numa palavra, devanear sobre essas coisas. Então, a partir de agora, eu vou seguir o texto que também para não me perder, não é? Tendo como base a abordagem triangular proposta por Ana May Barbosa e considerando dois pensadores que são caros à arte educadora, arte historiadora e curadora brasileira, esta comunicação propõe uma reflexão ainda preliminar e exploratória, portanto, em curso, sobre a arte como potência desestruturante do pensamento dualístico que impregna certa perspectiva epistemológica que ainda anima, infelizmente, as práticas educacionais no Brasil. Digo desde já que se trata de uma discussão que ataca frontalmente certas concepções diádicas que baseiam vários percursos da história do pensamento ocidental, porque, a princípio, a chamada abordagem triangular é uma proposição de caráter não só pedagógico para o campo da arte e educação, ou seja, não é algo que serve só para nós, arte educadores, nas aulas de artes, em contextos formais e não formais, mas também um conceito estético-filosófico claramente triádico, ou seja, que foge da diada, que foge
do dualismo, ou tenta fugir, pelo menos, aberto, como veremos, e dinâmico, ou seja, móvel, maleável, plástico, igualmente profícuo para o campo da pesquisa em arte, não só para o campo da pesquisa em arte e educação, mas da pesquisa em arte de uma maneira geral, e também para o campo da história, não só da arte e educação, mas para a história da arte como um todo. Fazer, ler, contextualizar. Três verbos no infinitivo. Três signos verbais que denotam ação e agenciamento. Estas palavras, que resumem a abordagem triangular proposta por Ana May Barbosa, constituem um ponto de chegada que começou difusamente rascunhado no livro Teoria e Prática da Educação Artística, da própria autora, de 1975, lançado pela editora Cultrix, de São Paulo, em 1975. Rascunho este, a que chamarei de pré-método. Foi reorganizado, esse pré-método foi reorganizado e denominado como método no livro A Imagem no Ensino da Arte, de 1991. Aquele pré-método, depois chamado de método, foi então refinado como proposta, também entre aspas, no livro Tópicos Utópicos, de 1998. E, finalmente, como abordagem, na reedição, revista e ampliada, em 2009, de A Imagem no Ensino da Arte. O livro Abordagem Triangular no Ensino das Artes Visuais e Culturas Visuais, de 2010, constitui-se como uma espécie de resumo do estado da arte acerca do método proposto à abordagem e a própria mudança de denominação e de termos já indica um refinamento conceitual extravasado ao longo de pelo menos 35 anos. A minha reflexão sobre o processo de amadurecimento da abordagem barbosiana tem, pelo menos, duas premissas. Um, todo conceito também é orgânico e, portanto, não só moldável pelo ambiente, como também potencialmente influente no ambiente no qual nasceu e se situa, ou para o qual migra. Epistemologicamente, a gente sabe que um conceito, muitas vezes, ele é adaptado, ele é apropriado por outra área de conhecimento. Portanto, se ele é um bom conceito, ele tem que ser um conceito potente, potencializável, com a potência da migração, com a potência da resiliência, com a potência da maleabilidade. Dois, todo conceito aponta para três temporalidades contextuais. Uma sincrônica, que é aquele tempo que viu nascer a formulação do conceito, e que, no caso da abordagem triangular, eu estou colocando em 1975, pelo menos como rascunho. Uma outra temporalidade diacrônica, que é aquela sucessiva em que o conceito foi sendo ressignificado, isto é, de pré-método, como eu chamei, para método, depois de método para proposta e, por fim, como abordagem. E uma terceira, que é anacrônica, isto é, aquela que dá saltos no tempo de uma maneira, que é uma a perspectiva anacrônica, é a perspectiva de quem dá saltos no tempo e que vê nós, que vê links, que vê relações distanciados temporalmente e às vezes até culturalmente. A temporalidade anacrônica é aquela referida pelas ideias-chave que sustentam o próprio conceito. Portanto, para a gente trabalhar com a temporalidade anacrônica, a gente tem que ter uma pegada, tem que ter uma vontade arqueológica.
né, uma vontade do arqueólogo mesmo, né, de ver no meio de tantas pedras aqueles sinais, né, no meio de tanta terra, no meio de tanto pântano, seja lá do que for, estratificação, tudo aquilo que o tempo foi colocando em cima do conceito, tirar a questão da terra, da pedra, etc., ou seja, o contexto para chegar na... não na originalidade, não na pureza do conceito, mas naquilo que ele... na maneira como ele se cristalizou para ser preservado até chegar a nós com a nossa capacidade de limpeza para poder vê-lo e estudá-lo melhor. Em outras palavras, todo conceito traz consigo uma herança genética absorvida, reciclada e refinada por contextos temporais e espaciais historicamente referenciáveis, e que, no momento mesmo de suas atualizações imanentes, se é um bom conceito, ele é sempre atualizado, vai retecendo a urdidura de sua própria capacidade de transcender os tempos, as temporalidades e as espacialidades. Portanto, todo e qualquer conceito impõe uma imanência histórica e cultural. Para repetir Ortega y Gasset, o conceito que é o que é e mais as suas circunstâncias. E, ao mesmo tempo, aspira à transcendência daquele contexto que lhe foi contemporâneo, daí vem a sua intrínseca maleabilidade. Em suma, perceber e discutir a abordagem triangular em seu próprio campo histórico e epistemologicamente ampliado de forma sincrônica, diacrônica e anacronicamente é o intuito primeiro desta comunicação. Assim poderemos, talvez, vislumbrar a potência descolonizadora de tal método abordagem, tanto para a arte quanto para a educação. Praticando uma arqueologia da abordagem triangular, Rita Bredarioli antecipa a origem do método abordagem triangular para 1975, particularmente no livro Teoria e Prática da Educação Artística, no qual a autora, Namê Barbosa, afirma, abre aspas, que o professor deve ensinar a ver, a analisar, a especular. Fecha aspas. Aqui já temos uma das primeiras explicitações do pensamento triádico de Namê, particularmente expresso através de signos verbais no infinitivo. O livro foi lançado apenas 4 anos depois da lei que instituiu, a 5692, que todos nós conhecemos, que instituiu a obrigatoriedade do ensino da arte. E, na verdade, foi a de 1961, a lei de 1961. Mas essa estabeleceu a obrigatoriedade em mais linguagens, né? Do ensino da arte na educação básica em todo o território nacional, no momento em que muitas universidades brasileiras ainda nem contavam com cursos de licenciatura na área e que a disciplina, para termos uma ideia, o livro de Anamê de 1975, a nossa licenciatura aqui, a que eu fiz, a Educação Artística e Artes Plásticas, foi implantada em 1976. Era implantada nas escolas, a toque de caixa, a disciplina, não é? Deixando-a a cargo de profissionais despreparados, em sua maioria, ou recém-formados na polivalente licenciatura curta. Além de toda sorte de mal-entendidos sobre o ensino e aprendizagem em artes, que esse contexto atabalhoado proporcionou, o importante é perceber... Agora me lembrei de uma música. A Leda foi lembrar de cantorias nossas, por aí, por esses congressos. O importante é perceber, diz a música. Importante é perceber... Peraí, qual é a música? É a música do Belchior, que a Elis gravou divinamente. Que apesar de termos feito tudo que vivemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Enfim, o homem é o que é, mas as suas circunstâncias. Bom, agora me perdi. É perceber que esse
primeiro rascunho do método abordagem já encontra-se claramente assentado nas propostas metodológicas de Paulo Freire e na aclimatação, vamos chamar assim, da pedagogia freiriana na Escolinha de Arte de São Paulo entre 1968 e 1971, justamente nos anos em que a ditadura militar brasileira elabora o projeto de obrigatoriedade da educação artística. Resumindo, Bredarioli enuncia não só as nuances do conceito, como também as experiências que cindiram sobre essas nuances. Abre aspas. Fala da Rita Bredarioli. Da história da abordagem triangular, são partes as várias experiências da Escolinha de Arte de São Paulo, entre os anos de 1968 e 1971, da Semana da Arte e Ensino de 1980, do tempo de estudos no Centro de Cultura Contemporânea da Universidade de Birmingham, em 1982, da convivência da leitura e leituras feitas de Paulo Freire, do curso ministrado conjuntamente com ele, do 14º Festival de Inverno de 1983, esse considerado o seu cerne, o cerne do método, da abordagem. Experiências que afetaram certo curso normal, provocando choques e formações. Fecha aspas. A esse resumo das experiências que propiciaram o seu surgimento e o contínuo amadurecimento da abordagem triangular, faltaria acrescentar, para as intenções desta minha fala de hoje, o mestrado entre 1972 e 1974, e o doutorado entre 1977 e 1978 de Annamay nos Estados Unidos, bem como sua gestão à frente do Museu de Arte Contemporânea da USP entre 1987 e 1990. A respeito da configuração da abordagem, então caracterizada como proposta, ensaiada durante a gestão da arte educadora no MAC, no Museu de Arte Contemporânea, a mesma afirma, Annamay Barbosa afirma, abre aspas, em vez de designar como história da arte um dos componentes da aprendizagem da arte, ampliamos o espectro da experiência, nomeando-a contextualização, a qual pode ser histórica, social, psicológica, antropológica, geográfica, ecológica, biológica, etc., associando seu pensamento não apenas a uma disciplina, mas a um vasto conjunto de saberes disciplinares ou não. Fecha aspas. Importante reter essa citação. Reconfigurar um dos termos da abordagem de história da arte para contextualização, justamente no momento em que atuava como diretora num museu tradicionalmente gerenciado por historiadores da arte, não deixa de ser uma ousadia epistemológica, mas é absolutamente coerente com o projeto intercultural, feminista e multiétnico que Annamay projetou para nos anos em que foi diretora do Museu de Arte Contemporânea e que até então, o que até então era muito pouco explorado pelos museus brasileiros. Seja como método, ou proposta, ou abordagem, e entre a produção estética e a história do método inicial e o fazer, o ler e o contextualizar da abordagem, todo um ciclo de amadurecimento de um conceito pode ser percebido a partir de uma calibragem epistemológica, que é inerente à origem do próprio conceito, que, entre outras coisas, coloca em xeque algumas ideias claudicantes de arte, de educação e de dualismo do processo cognitivo. De fato, desde as primeiras proposições, as inter-relações sobre a qual a gente pouco presta atenção, entre os três termos, constituem a chave da operacionalidade do conceito. E aqui quero reiterar uma questão. Às vezes a gente encara um conceito em termos epistemológicos, filosófico, em termos de saber, mesmo em termos de saberes não ditos, não sistematizados através da escrita, mas só através da oralidade. Às vezes a gente deixa esses conceitos
num patamar teórico, num nível que nos serviria somente para ter insights, para ter novas ideias. Ou seja, o conceito que serve para emprenhar novas vidas conceituais. Acontece que todo conceito, ele também embute, né? Ele também embute, como é que eu posso dizer? Ele embute uma operacionalidade, ou seja, uma aplicabilidade, isto é, um exercício pragmático no chão da vida, na realidade, na relação com a realidade. O problema é que, muitas vezes, a gente não sabe por onde ir nessa aplicabilidade. Claro, dizer isso não significa que a gente tenha que moldar a realidade ao conceito. Até porque, como vimos, o conceito ele traz também questões de temporalidades anacrônicas, de tempos que não são os nossos. Não, eu estou falando do conceito, da aplicabilidade do conceito, naquele sentido que eu falei lá no início, de pensar o conceito como algo que transcende e que, de alguma maneira, se atualiza. Isto é, ele sobrevive de alguma maneira. E aí, voltando para o nosso caso, o conceito referido, que se refere à abordagem triangular, dado que nenhuma das três áreas sozinha, palavras da própria Ana Meia Barbosa, ou seja, produção, estética, história, corresponde à epistemologia da arte. E que, abre aspas, o conhecimento em artes se dá na interseção da experimentação, da decodificação e da informação. Fecha aspas. Nessa empreitada, penso que Barbosa vem operando um peculiar refinamento, peculiar porque é um jeito dela de fazer isso, refinamento atravessado pelas ideias de Paulo Freire, por um lado, e de John Dewey, por outro. Aliás, recentemente nós ficamos sabendo, nós, os membros do grupo Borrando Fronteiras, que o primeiro livro de John Dewey que a Ana May leu, ela ganhou de presente, ora vejam só, do Paulo Freire. Vejam como às vezes uma hipótese, a gente vai atrás e pum, está ali, né? E a gente nem sabia porque isso não está registrado. Eles mesmos, dois, Paulo Freire e John Dewey, eles mesmos críticos contundentes, eles têm isso em comum, dos sistemas, em seus respectivos contextos, não é? Dos sistemas, críticos contundentes dos sistemas educacionais voltados mais para um universalismo caolho do que para um localismo efetivo da presença humana no mundo. Ou, para ser mais exato, críticos de uma filosofia da educação abstracionista, descolada e deslocada do contexto cultural. Partindo de Barbosa através de Freire e Dewey, podemos percorrer cartografias filosóficas imperceptíveis à primeira vista. Vou dar um exemplo. Meu, claro, né? Barbosa, que leu Dewey, Dewey, que leu William James e Charles Peirce, Peirce, que leu Immanuel Kant e Friedrich Hegel, Kant, que leu Hume, que, reticências, era um renhido defensor da empiria, da ciência como experimento. Ou Barbosa, que leu Freire, Freire, que leu Marx e Sartre, Sartre, que leu Bergson e Kant, Kant, que leu Hume. Realmente, o conhecimento, né, pesquisar as temporalidades sobrepostas dos conceitos nos leva realmente a perceber os rizomas do pensamento humano, né? Como as coisas estão ligadas. Nas ascendências intelectuais de Freire e Dewey temos, pelo menos, um nome em comum, Immanuel Kant, que, como sabemos,
propôs uma síntese do processo cognitivo que opera das percepções do sentimento às apercepções do entendimento, num processo intermediado pela imaginação. Em síntese, a exploração arqueológica da abordagem triangular nos conduz a um rizoma de autores e ideias com múltiplos trânsitos e inumeráveis referências. Quanto mais a gente se aprofunda, mais maior é essa constelação, mais a gente consegue perceber este céu que hoje nos alumia com uma bela lua cheia. De fato, tanto para Barbosa quanto para Freire e Dewey, o contexto e a experiência são a base de tudo. É do contexto que sai e para ele retorna toda e qualquer feitura e leitura de mundo. Um recorte aleatório de afirmações desses autores expõe essas proximidades. Algumas frases que eu juntei dos dois. Abre aspas, de Paulo Freire. A leitura do mundo precede a leitura da palavra. Daí que a posterior leitura desta, da palavra, não possa prescindir da continuidade da leitura daquele, ou seja, da leitura de mundo. Fecha aspas. Agora, uma afirmação do Dewey. Abre aspas. Até para os leitores que são avessos ao que foi dito aqui, as implicações das afirmações já feitas podem ser úteis para definir a natureza do problema. Dois pontos. O de recuperar a continuidade da experiência estética com os processos normais do viver. Ou seja, com os processos comezinhos do dia a dia, não é? Na lida, não só com a arte pensada no seu pedestal, no seu Olimpo, não a arte que está ali, com a artesania da cultura visual, feita pelo aluno, feito pelo artista que não é contemplado nas bienais, nos salões e por aí vai. Por fim, uma citação, uma breve citação, que tem a ver com as outras duas, do Paulo Freire e do John Dewey, abre aspas, a leitura social, cultural e estética do meio ambiente vai dar sentido ao mundo da leitura verbal. Vejam bem como esta frase de Anna May sintetiza duas questões chaves para esses dois pensadores. No caso do Paulo Freire, a questão da leitura do mundo necessariamente aliada à aprendizagem da leitura da palavra, que é outro meio de absorção do mundo, não é? E para o Dewey, essa questão da leitura de mundo firmemente ancorada na estética do cotidiano, naquilo que eu e Lúcia Pimentel chamamos de ecossistemas estéticos. Da publicação de A Imagem no Ensino da Arte, de 1991, à publicação de A Abordagem Triangular no Ensino das Artes e Culturas Visuais, não foi só a nomenclatura dos vértices, porque, claro, agora a gente já pode pensar em termos de triângulo, cada um desses termos num dos vértices, não é? Não foi só a nomenclatura dos vértices triangulares que sofreu variações, mas toda uma concepção do processo de ensino-aprendizagem foi sendo amadurecida. Em primeiro lugar, no escopo de ensino da arte para ensino das artes e culturas visuais. Em segundo lugar, numa concepção horizontalizada e transversalizável da arte nos processos de ensino e aprendizagem em contextos formais e não formais, eu até diria mais, nas relações entre o formal e o não formal, que muitas vezes a gente não presta atenção. Perscrutando a historiografia da arte e educação no Brasil, que a própria Anna May Barbosa vem palmilhando ao longo de sua carreira, temos três influências marcantes. A europeia, via missões religiosas, missão francesa, etc. A nacional, via Teodoro Braga, Mário de Andrade, etc. E a norte-americana, via Walter Smith, John Dewey, Artus Perrelet, etc.
com um ou outro ponto de interseção, claro, entre a europeia, a nacional e a norte-americana, tanto em termos metodológicos quanto em termos epistemológicos. A própria mudança de nomenclatura da área de formação e atuação de educação artística, que é um termo de origem francesa, ainda utilizado em vários países europeus e latino-americanos, para a arte e educação de origem anglo-americana, de língua inglesa, é paradigmática dessas influências. Nesse cenário histórico, a abordagem triangular revela-se como uma espécie de síntese que cumpriu quatro etapas. Portanto, o pré-método, 1975, o método, 1991, a proposta, 1998, e a abordagem, 2009-2010. Todas passíveis de datações a partir das publicações que tornaram patentes cada uma dessas etapas. Claro, esses marcos temporais que eu coloquei, 1975, 1991, 1998, 2009, 2010, são o momento que Ana May publica, em que ela fecha um ciclo, digamos assim, em que ela faz uma síntese nesse caminhar da abordagem, nesse caminhar histórico da abordagem. Diria, então, que até sua reformulação como abordagem, o conceito amadureceu por pelo menos 35 anos. Esse, e aqui eu vou abrir um parênteses, esse é o método dos grandes pensadores, não é? De repente, depois de um período de atuação, né, de ensino, de escrita, de pensamento, lá um momento surge algo que é uma espécie, um pensamento, um conceito que de alguma maneira sintetiza ou consegue relacionar um pouco questões que te angustiam, que te angustiavam até então. É realmente um insight, é um momento glorioso. Mas é necessário, antes de tudo, rascunhar minimamente o contexto intelectual brasileiro nessa virada do século. E aqui eu vou dar uma pulada, porque a gente sabe, né? Eu fiz isso mais para fala em Portugal, só para lembrar, não é? Mas nos anos 70, nós tínhamos, em termos epistemológicos, o impacto da semiótica, sobretudo na vertente estruturalista, das teorias da comunicação, os estudos das mídias de massa e também da obrigatoriedade do ensino da arte, ou seja, foram os anos em que isso se deu, em meio à luta contra o golpe de 64 e a chamada lenta e gradual abertura democrática que redundou na lei da anistia, na péssima, triste lei da anistia de 1979. A década de 80 entreteu-se no debate entre modernidade e pós-modernidade, também nas universidades brasileiras, na absorção paulatina dos paradigmas da arte contemporânea na academia, aquela passagem, né, da modernidade para a contemporaneidade em termos epistemológicos, e na criação, nos anos 80, de entidades nacionais de profissionais da arte, dentre os quais a nossa querida FAEB, do seu ensino e da sua pesquisa, a ANPAP, em meio à euforia da redemocratização, através, sobretudo, da campanha também frustrada das diretas já, mas que foi um momento glorioso. As décadas de 90 e 2000 viram a reiteração da importância da arte e educação e das culturas, dos estudos culturais, das culturas africanas, afrodescendentes e indígenas no sistema educacional brasileiro. É a década da Lei 9.394, que é a LDB, a Lei 10.639, de 2003, a Lei 11.645, de 2008, que trata da questão, né, da história e da cultura africana, indígena, etc. O debate sobre as novas mídias digitais também era uma coisa importante. Nossa, a gente fala disso como se fosse anteontem, mas, na verdade, foi ontem, né? Em meio aos efeitos deletérios, politicamente falando, do neoliberalismo econômico e político, não só em termos internacionais, como também nacional. É nesse contexto que eu
recortei muito pobremente, que Ana May Barbosa concebeu, adaptou, recortou, aprofundou, refinou e estendeu o método proposta abordagem triangular. Ela mesma explicita a tríplice influência epistemológica que deglutiu, abre aspas. As escolas ao aire livre mexicanas, a critical studies inglês e o movimento de apreciação estética aliado ao DBAE americano. Fecha aspas. Ou seja, ela mesma explicita as fontes com as quais ela trabalhou. Mas é necessário explicitar, antes de tudo, a questão que sustenta o outrora método, depois proposta e, por fim, abordagem triangular. A proposta triangular, diz Ana May, abre aspas, a proposta triangular é sistema, preste atenção na palavra, sistema, cuja proposição depende da resposta que damos à pergunta, dois pontos. Como se dá o conhecimento em artes? Interrogação, fecha aspas. Sistema e a pergunta que baseia o método, abordagem, proposta. Como se dá o conhecimento em arte? É um questionamento de caráter cognitivo. É um questionamento de caráter filosófico. Não podemos negar. E aí eu pediria para colocarem o primeiro quadro. Não é só para a gente apresentar um resumo dessa, vamos lá, aqui nós temos um primeiro quadro, espero que dê para ler, e vocês podem ver na coluna mais à esquerda, não é, os termos com que Ana May se refere, ela não chama de pré-método, eu é que estou chamando de pré-método, ela não chama de método de nada aí, não é? Eu é que percebi, relendo, o livro, que é Teoria e Prática da Educação Artística, expressões que já anunciam o que seria o método, depois proposta, depois abordagem. Então, no pré-método, ela coloca a importância da experienciação no campo da arte, aluno, professor e artista em interação, né? O ver e o analisar e o especular, que eu já tinha falado, e a integração de diferentes contextos. De tudo isso ela fala, ainda, claro, não sabendo, não percebendo que tudo isso vai se reorganizar num futuro, não muito distante, para formar o método que é, em 1991, no livro A Imagem no Ensino da Arte, na primeira edição, da editora Perspectiva, que ela já coloca como método, claramente, coloca como fazer artístico, apreciação, às vezes ela usa a palavra apreciação, às vezes ela usa a leitura da obra de arte ou da arte e a história da arte. Em 1998 é que ela lança, refaz isso e chama de proposta no livro Proposta Triangular, no livro Tópicos Utópicos, da editora Com Arte de Belo Horizonte, de 1998. Aí ela já estava num TRTT com Lúcia Pimentel, né, que foi orientanda dela, enfim, por isso Belo Horizonte aí nessa história, em que ela, digamos assim, limpa um pouco mais, passa a não chamar mais de método, admite que método não é uma boa palavra, e aí ela coloca na criação, fazer artístico, leitura da obra de arte e contextualização. Estamos quase chegando na abordagem, e finalmente, em 2009, ela revê e coloca, resume, como fazer, experimentar, é outra palavra nesse contexto da abordagem triangular, de fazer, apreciar, ler, interpretar e contextualizar. Então, tudo no infinitivo, sempre no infinitivo. Então, fazer, ler, contextualizar. O pré-método é, pode apagar apagar não, tirar o quadro, pode voltar aqui, luzes em mim, por favor. Pode deixar também luzes
na Leda, eu gosto de ver a cara dela aí, eu preciso ter algum retorno, pelo amor de Deus. O não presencial é triste por isso. O pré-método é claramente baseado em Paulo Freire e na experiência da autora na Escolinha de Arte. Ele contempla categorias modernas do processo cognitivo: perceber, entender e recriar, expressas nas capacidades de seleção, de analogia e de síntese. Tudo isso está lá no livrinho de 1975. O método já promove uma parceria entre Freire e Dewey, a partir das experiências museológicas e educacionais da Ana May Barbosa, mas deixa margens para a possibilidade de disciplinarização das categorias e das capacidades cognitivas, quais sejam na produção, na estética e na história da arte, que foi o que aconteceu com o DBAE nos Estados Unidos, efetivamente. Eixo que ela mesma critica em relação ao DBAE estadunidense. E a proposta e a abordagem, refinando os vértices postos em triangulação no método, deixam entrever as inter-relações entre esses vértices e evita interpretações estanques em disciplinas. Agora, por favor, deixe a câmera só comigo, porque eu vou precisar de espaço para fazer gestos. Então, agora, neste momento, é necessário que a gente passe a pensar a triangulação, não é? Não como uma coisa bidimensional, estanque, mas pensar num triângulo que é móvel, que fica, que se movimenta, não é? Que, enfim, numa coisa dinâmica. É preciso que agora a gente tenha um pensamento tridimensional para esmiuçar essas relações entre os vértices, quais sejam, fazer, ler, contextualizar. Ok. Além de promover uma síntese peculiar entre o pensamento pedagógico-experiencial de Freire e o pensamento estético-experiencial de Dewey, a proposta abordagem, decididamente focada no fazer, no ler e no contextualizar, expõe não só uma percepção triádica dos termos já presentes no método e no pré-método, mas, sobretudo, uma tríade das relações e interseções que operacionalizam e dão sentido à mesma, visto que, abre aspas, diz Ana May Barbosa, não se tratam de fases da aprendizagem. Primeiro eu vou fazer, depois eu vou ler e, por fim, eu vou contextualizar. Mas de processos mentais que se interligam para operar a rede cognitiva da aprendizagem. Não podemos esquecer disso, jamais, quando tratamos em termos epistemológicos, em termos metodológicos e em termos pragmáticos de exercício, sobre abordagem triangular, exatamente sem termos esta tridimensionalidade, quem sabe quadridimensionalidade do conceito, dessa coisa que se move, não é? Ou seja, é preciso que a gente pense, pelo menos, na base, para absorver, para exercitar, na base, pelo menos, tem que pensar de forma tridimensional. Sair da pintura e do desenho e passar para a escultura e para a instalação. Mas o que é se fazer, esse ler e esse... Desculpe, contextualizar em tal sistema epistemológico? Primeiramente, a abordagem não propõe uma hierarquia rígida de atividades de modo que um termo necessariamente preceda a outro como pré-requisito. O método, a proposta, a abordagem não é uma receita de bolo de torta, que eu amo, adoro doce, que nos ensina passo a passo como dar aula de arte e como encarar o processo de ensino-aprendizagem. Não nos esqueçamos da lição básica absorvida por Ana May, de Paulo Freire e de John Dewey. O aluno é também sujeito.
ele também tem as suas circunstâncias. E se nós não encaramos como sujeito circunstante, que traz em si mesmo essas circunstâncias, o processo de ensino-aprendizagem se empobrece terrivelmente. Então, deixemos de lado esse um pensamento, uma forma hierárquica de pensamento. Entremos, ousemos, ou questionemos a abordagem entrando do jeito que o sujeito professor e o sujeito aluno, ambos num processo de ensino-aprendizagem, nessa lida um com o outro, num dado contexto, seja ele formal, seja ele não formal, ou os dois aleatoriamente ou em relações, entremos por onde quisermos, do jeito que der, do jeito que vier, do jeito que se apresentar, a partir desse estímulo maravilhoso que é o sujeito aluno com a sua inerente circunstancialidade. É, na verdade, um sistema. Não podemos nos esquecer que é na ideia de sistema que se baseia Namir Barbosa. É um sistema em aberto, em que a ordem dos termos altera-se o produto. Dependendo por onde a gente começa, o processo ele é alterado, obviamente. Mas essa alteração sempre é imposta pela variabilidade, pela potência de variação das feituras, das leituras e dos contextos. Perscrutando aquele trajeto conceitual, o fazer se refere, um, ao fazer experimentar do aluno, dois, ao fazer experimentar do professor, não podemos nos esquecer, e três, ao fazer experimentar do artista. Às vezes, a gente, quando trata do fazer, só se lembra de mandar o aluno fazer, não é? E se esquece que a dimensão do fazer tem a ver com o nosso fazer naquele momento, inclusive, não é? E também com o fazer do artista que produz arte, ou que está na sala de aula junto com a gente, ou que está no museu junto com a gente, ou que está na comunidade quilombola junto com a gente, ou que está na comunidade indígena junto com a gente. Ou seja, um fazer experimentar com potencialidade de sentido estético para quaisquer dos sujeitos envolvidos no processo de ensino-aprendizagem. Ou seja, esse fazer do professor, ele também tem que ser um fazer estético, impregnado pelo estético. O ler se refere às possibilidades de perceber, decodificar, entender, interpretar e devanear, inclusive, as manifestações artísticas e simbólicas em chaves sociais, culturais e estética, porque nenhuma estética vive num nimbo, vive nas nuvens, vive na materialidade das culturas e na imaterialidade das culturas, que não deixa de ser material, diga-se de passagem, né? E das sociedades e dos contextos sociais. E o contextualizar diz respeito aos contextos exploráveis, não é? Exploráveis no sentido freiriano mesmo, exploráveis no sentido de que ele chega até a gente, não só através da nossa vida, no nosso olhar, mas através do aluno, né? Através do contexto do aluno. E ele nos chega e nos atravessa em várias dimensões, várias. Então, contextualizar são várias as dimensões. Podemos escolher só uma dessas dimensões para determinado momento ou segundo ali a lida no dia a dia, no chão da sala de aula. A histórica, a social, a psicológica, a antropológica, a geográfica, a ecológica,
a biológica, etc., como a própria Ana May diz. A partir disso, agora eu quero que apresentem o quadro 2, por favor. Pode colocar o quadro 2. Oi, Leda, está tudo bem aí? Você está gostando, querida? Cadê o quadro, moçada? Estamos com algum... Oi? Enquanto não projeta o quadro 2, só para te dar uma noção de tempo, né, a gente está com uma hora e 20, tá? Uma hora e 20 minutos. Vocês incluíram o início na minha cota, né? Tá, mas eu já estou terminando, só tem uma página. Não, só... pode seguir. Todo mundo amando. Ah, eu espero. Aqui. Eu estou gostando. Então, eu vou explicar o quadro. Dizendo que a triangulação ela tem que ser pensada de forma dinâmica, pelo menos tridimensional, né, ou em termos piramidal, uma pirâmide que se move, que fica de cabeça para baixo, nós temos que pensar a relação, ou as relações entre esse fazer, esse ler, e esse contextualizar para... Aqui está. Que pode ser entre fazer e ler, entre ler e contextualizar, entre contextualizar e fazer. Visto que a gente pode escolher, dependendo do contexto que a gente tem, da situação em que nos encontramos, a gente pode, na relação entre fazer e ler, fazer para ler e ler para fazer. A ordem é escolhível, não é? Na relação entre ler e contextualizar, nós podemos ler para contextualizar, mas podemos contextualizar para ler. E entre contextualizar e fazer, podemos fazer para contextualizar e contextualizar para fazer. Dado que fazer, ler e contextualizar constituem os vértices, nós temos um sistema aberto, não fechado em si mesmo, com múltiplas entradas e saídas. Nessas relações, algumas possíveis que eu pensei, podem ter outras, devem ter outras, que uma pode alimentar outra, ou seja, um fazer para ler, mas um ler para fazer, não é? Que uma sirva de alimentação e retroalimentação nesse sentido. Ou seja, trata-se de vias de mão dupla, de horizontalidade e de transversalidade entre as práticas dos saberes e os saberes das práticas. Averiguando potenciais interseções entre eixos e relações, temos, hipoteticamente, três percursos possíveis para o conhecimento em artes, que é produção de interpretações e contextos, e aí já é o quadro 3, produção de interpretações e contextos, interpretação de produções e contextos e contextualização de interpretações e produções. Ou seja, mudando o nosso ponto de vista a partir de cada vértice, você vai poder trabalhar não só da prática da sala de aula, mas você vai poder pensar novos conceitos. Você pode fazer disso um método de organização das suas ideias e das ideias dos outros. De acordo com o quadro 3, não é, que é essa situação, interpretação de produções e contextos, produção de interpretações e contextos e contextualização de interpretações e produções,
pode-se arregimentar, planejar e propor diversos caminhos metodológicos, não só para o processo de ensino-aprendizagem da arte em contextos formais ou não formais, mas também para pesquisa e ensino da história da arte e da estética, desde que, claro, tenhamos a coragem de enfrentar os modos e os métodos das epistemologias hegemônicas. Assim, a triangulação e o agenciamento... Pode tirar o quadro agora. Assim, a triangulação, já estou concluindo, a triangulação e o agenciamento entre práticas e saberes nos campos epistemológicos e pragmáticos da arte, quando eu falo pragmático aqui, gente, eu estou falando do pragmatismo de Dewey e de William James, não estou falando desse pragmatismo safado que anda na boca das pessoas por aí, não, hein? Da arte é tanto proposição quanto abordagem e método de feituras e leituras estéticas do mundo e do humano nele contido e com ele, ou por ele, interagente. Ao deglutir e sintetizar as contribuições filosóficas de Freire em contato com Dewey e amalgamando-as com a própria experiência pedagógica, museológica e curatorial de uma pensadora instalada na periferia do capitalismo global, Ana May Barbosa concebeu um caminho epistemológico potencialmente multicêntrico para a arte, seu ensino, sua pesquisa e sua historiografia. Repito, não só do ensino da arte, não só da arte-educação. Para a educação como um todo, para a pesquisa como um todo, para a historiografia como um todo. Ajudando a configurar aquilo que estou chamando provisoriamente, de abre aspas, uma filosofia descolonial da arte através da educação. Que fique bem claro, arte através da educação e não da educação através da arte. O nosso ponto, aquele que nos une, é pensar a partir da arte. Portanto, devemos pensar a educação a partir da arte, e não a arte a partir da educação. É isso que a gente tem que dar para o mundo, que estamos tentando dar para o mundo. Não se trata somente de uma inversão de termos, mas de indicar modos diversos de interseções entre dois campos do conhecimento, a arte e a educação. Entretanto, isto já se constitui num outro assunto de extrema complexidade que, eu prometo, tentarei abordar numa próxima oportunidade. Gente, muito obrigado. Obrigado, sobretudo, pela paciência. Eu não sabia que eu era capaz de falar tanto assim online. Ainda não dei nenhuma aula presencial. Vou dar agora a partir daqui a 15 dias. Fico muito feliz em saber que eu tenho condições. Eu tenho blá, blá, blá suficiente para sustentar uma hora de trocas. Muito obrigado, gente. Nossa, querido Afonso, que maravilha te ouvir. Trazendo, né, não só um aprofundamento, mas um embrincamento dessa pessoa que muitas vezes, né, a gente, que é a Ana May Barbosa, nessa filosofia, você nos colocando como epistemologia, filosofia, fazendo essa... esse amálgama, né, e promovendo rizomas e constelações. E acho que muitas vezes a gente não percebe a sorte que nós temos, né, de estarmos vivos, né, exercendo as nossas, estudando, exercendo as profissões, as docências, no tempo de Ana May Barbosa. Então, é uma coisa, eu acho que o Afonso traz aqui para a gente, enquanto ele volta,
quando ele nos provoca a pensar para a abordagem para além de uma aplicabilidade, que é muito isso que a gente vê. A gente usa primeiro isso, depois aquilo, né? Então, você traz, você nos brindou hoje, né? Nos provocou, nos instigou. Eu acho que o que você traz ainda vai reverberar bastante. Mas eu vou fazer aqui algumas questões, tá? Vou trazer primeiro três questões, ou eu vou colocar primeiro uma, tá? E depois te provocar com ela, e depois a gente passa para outras, tá bom? Então, nós temos aqui uma pergunta da Meire Lúcia Santos Oliveira, que ela pergunta o seguinte, né? A operacionalidade do conceito seria a metodologia usada para trabalhar esse conceito, no caso, a abordagem triangular? Essa é uma primeira. Se você prefere que eu faça duas, Afonso, para pensar... Não, uma, por favor, que eu estou muito monolítico ultimamente. Eu não estou tão multidimensional assim. Vamos lá. Essa é uma questão... dessa sua monoliticizagem. A operacionalidade do conceito, também, responder diretamente, também pode ser a metodologia usada para trabalhar esse conceito. Mas a operacionalidade, ela diz mais, tem mais a ver com a criação, com a possibilidade, né? A potência de criação de métodos a partir do conceito, que é você, a criação desse método é você que faz, mas é o conceito que tem essa potência, que te dá essa potência, não é? Então é utilizar, brincar, jogar com ele, ter entre as mãos, para que você, então, crie os métodos, isto é, cria os caminhos de poder trabalhar com ele. Então, quando eu falo operacionalidade, eu falo nesse sentido mesmo, de que a gente perceba um conceito, uma ideia, com essa potência de operacionalidade, ou seja, de encarnar-se, né? de chegar, no nosso caso, ao chão, efetivamente, da sala de aula. Agora, isso só é possível, essa só operacionalidade só é possível se a gente pensar todo e qualquer conceito como relações entre termos, que no caso da abordagem é fazer, ler, interpretar, fazer, ler, contextualizar. Não é? Então, operacionalidade é mais esse sentido. Certo. Muito obrigada, Afonso. Vamos, então, à pergunta da Vivian de Souza. A Vivian pergunta o seguinte: professor Afonso, acredita que é possível trabalhar em sala de aula, primeiramente com, aí ela coloca em aspas, professor fazer, no intuito de avaliar concretamente o aluno para depois se utilizar o método aluno fazer? Olha, eu sou muito freiriano nesse sentido, né? Eu acho que a sala de aula, eu fiquei 6 anos no chão da sala de aula, fui comparar no chão da sala de aula do ensino básico, né? Comparado com o meu tempo de chão de sala de aula no ensino superior. Mas, assim, eu acho que a aula em si, ela é... A gente precisa sempre estar atento aos sintomas do processo que está rolando, não é? Que sempre nos é dado, não é? Nos é dado pelo aluno e por você mesmo, pelo tom de voz que você usa, que se altera, essa coisa toda, né? Então, um professor fazer... você está me perguntando como é possível trabalhar em sala de aula primeiramente com um professor fazer... Aí eu pergunto, é necessário que, primeiramente, se trabalhe o professor fazer? Não se pode inverter? Esse professor fazer, ele não pode ser fruto do aluno fazer? Por exemplo? Não é? Podemos trabalhar primeiramente com o professor fazer, não é? Mas podemos inverter também. O que pode vir primeiro é o aluno fazer, por exemplo. Né, como ele se constrói, como ele se constitui, como ele se faz, como ele se refaz. Pode ser as duas coisas.
ou a escolha de que caminho, de norte a sul ou do sul para o norte, é você quem escolhe. Mesmo porque esse, o fazer, né, também dos nossos estudantes, dos nossos alunos, geralmente nos provocam, né, nos levam para outros lugares. Né? São fazeres, são alunos fazeres que acabam nos constituindo, sendo circunstâncias nossas para constituir o nosso próprio fazer. Isso mesmo. Bom, vamos à próxima aqui, do Evandro Carvalho. É isso mesmo. Como lidar com o fazer artístico em um processo de ensino-aprendizagem cujo tempo cedido ao professor, tempo esse cada vez menor, parece impor barreiras ao sujeito professor e ao sujeito aluno? Essa pergunta é muito boa. É muito boa. Aliás, é um problema, é um nó que a gente tem aqui neste país, que não é de hoje, não é? A maioria das escolas, isso vem desde que o mundo é mundo, na obrigatoriedade do ensino de arte no sistema educacional brasileiro. Só termos uma hora, 50 minutos, não é? Isso me angustiava muito, essa mesma angústia. Olha, eu não tenho resposta pronta. E a primeira resposta é aquela, é lutar para que tenhamos pelo menos duas aulas, não é? Nem que seja por semana, nem que seja uma no turno e outra no contraturno. Eu trabalhei em escolas que me permitiram fazer isso, digamos assim, né? Mas, de qualquer maneira, eu acho assim, só temos uma hora, vamos aprender com a televisão. Tempo na televisão é ouro, né? No remoto, a gente está aprendendo isso de verdade, né? Encurtar nossas falas, torná-las mais recortadas, mas mais potentes, mais com potencialidade de frutificar e tal. Então, é como... estamos em plena campanha política, né, para as prefeituras, é como o tempinho que se tem, não é? Nós, professores de arte, nós temos um tempinho para dizer meu nome, o nome e a que veio. Mas, assim, a gente tem que se planejar, nesse caso, que a gente não tem quantidade, não, a gente tem que se planejar. Numa aula, privilegiar o fazer, não é? Vai se passar uma semana, na aula seguinte, privilegiar o ler daquele fazer, em relação àquele fazer, não é? E na terceira aula, privilegiar o contextualizar em relação àquele ler e aquele primeiro fazer. E pode ser o contrário, pode começar pelo contextualizar, depois ler e depois fazer, ou fazer e depois ler, enfim. Aí você vai me responder, aí se passou um mês. A gente só tem 8 meses, efetivamente, 4 meses no primeiro semestre, 4 meses no segundo semestre. Aí, meu querido, a gente não tem saída. A gente tem que escolher o que fazer, consequentemente, o que ler, e aí a gente vai ter que fazer prioridades. Necessariamente vai ter que fazer prioridades. E aí pensar na sequência dos anos também, não é? No primeiro ano, no caso, no caso do ensino médio, do que vai ser dividido nos vários anos, de como vai ser, entendeu? Vai ter que ser assim. No momento, pragmaticamente, é isso. Mas, sobretudo, que a gente não perca. Por pouco que a gente dê, por pouco que a gente provoque, eu sou testemunha disso. Gente, a gente toca o coração desses meninos, e esses meninos tocam o coração da gente de uma maneira que a gente só vai perceber muito tempo depois. É verdade. É verdade. Incrível isso. Eu acho que tem essa coisa, não é, Afonso, da gente, dessa pergunta do Evandro, e que reforçada aqui pela sua resposta, da gente pensar... Peraí, que eu quero dizer uma coisa. Evandro... deixa eu aproveitar. Como eu tinha 50 minutos, como a maioria de nós temos, não é, para uma única aula de educação artística no colégio, não é,
eu sacaneava com os professores das outras disciplinas. Principalmente com aqueles que me seguiam, que davam a aula logo depois, não é? De português, de matemática, de biologia, seja lá do que fosse, não é? Porque normalmente o professor não me dava tempo de arrumar a aula para o fazer, não é? Para desenhar, para pintar, para gravar, etc. Ou seja, eu pegava a aula do jeito que fosse. Até que num dos colégios que eu trabalhava, resolveram fazer uma aula, uma sala de arte, para a gente já chegar a encontrar isso pronto. Aí eu sacaneava, no bom sentido, que é para eles sentirem o que a gente sentia. Eu terminava a aula em cima da hora, né, no último segundo, e não rearrumava a sala de aula para o professor, não, que vinha, deixava desarrumada. Aí, quando tinha reunião de conselho de classe, né, de conselho pedagógico, vinham reclamar, eu dizia, se deixarem arrumada para mim do jeito que eu preciso, eu deixo para o próximo professor, mas eu só tenho 50 minutos por semana. Vocês têm, no mínimo, 100 minutos por semana, porque as outras disciplinas, no mínimo, que tinham eram 2 aulas por semana. São estratégias. Com certeza, super estratégias. Eu lembro que eu me oferecia para substituir professores, especialmente professores de inglês e de religião. E aí eu fazia aula de artes, quando eu substituía professores. Então, a gente vai, né, inventando. Bom, temos mais algumas questões aqui. Como pensar essa metodologia triangular ao considerar que há múltiplas realidades e condições de acesso ao que se pensa enquanto arte nos espaços de educação formal e não formal? Pois é, Renato, excelente pergunta. A resposta é curta, grossa e seca. Não pensar como método. As palavras, os termos, estão no infinitivo. Fazer, ler, contextualizar. Fazer o quê? Aí entra a questão, né? Qual é a arte que se faz naquele contexto ali que você está inserido, formal ou não formal? A gente tem que estar atenta com as anteninhas, com as múltiplas anteninhas, com todos os buracos do corpo, inclusive aqueles que a gente não nomeia em público, não é? Para perceber isso. Então, não significa exatamente. A beleza desse conceito está justamente em não nomear, porque se a gente disser fazer arte, muitos vão entender arte como um modo hegemônico de arte. Aí não vão pensar o artesão como artista, não vão pensar a tradição indígena como arte, a tradição simbólica indígena como arte, para pulverizar, inclusive, não é? Para atomizar, né? Para explodir a ideia de arte, para ampliar a ideia de arte. Então, é exatamente fazendo isso. Não é? Então, não tornando método, é tornando algo, operacionalizando de modo que eu perceba métodos, maneiras, abordagens, conceitos que estão nesse dia a dia que estou inserido, não é? Seja na escola formal, seja em situação não formal, seja numa situação ribeirinha, quilombola, indígena, ou seja, é essa abertura para o mundo, entendeu? Que está na base da crítica freiriana e da crítica dewiana que Ana May absorveu e amalgamou de maneira maravilhosa. Tem que estar atento. Porque quando a gente diz fazer, ler, contextualizar, e a gente diz, o nosso campo é o campo da arte, eu, nesse momento, estou pensando a arte no seu campo ampliado, né? Como questão simbólica também, e simbólica de muitas culturas, simbólica, de, entendeu? Diversificado, não é? Não é só Tarsila, é Tarsila, Anitta e tudo aquilo que elas retrataram indo direto à fonte, ao índio, ao negro, entendeu?
Afonso, eu tenho outras perguntas, mas eu queria pedir ao pessoal para colocar aqui na tela o comentário da Rosa Pires, que eu acho que dialoga com o que você acabou de responder ao Renato. Pode ser? Mas eu estou em público, mas estou no recesso do lar, tá? A Rosa Pires diz: acredito que a abordagem triangular nos permite, com total liberdade, nos reinventar nessa nova forma de aprender e ensinar arte em tempo de pandemia. Então, Muito bem, Rosa. Isso era uma coisa que eu queria reiterar. Estamos falando método, como fazer, no chão da sala de aula e tal. Não vamos tornar a abordagem triangular numa questão de igreja, num dogma, porque nós estaremos solapando, inclusive, o princípio do conceito, que é ser aberto, que é ser dinâmico, que é ser moldável, que é ser criticável, porque todo bom conceito ele traz em si mesmo, não é, a possibilidade da sua crítica. Os grandes filósofos falam disso. Platão já falava disso, Mardeleuze continua falando disso. Kant falava disso. Entendeu? Então, assim, é exatamente, Rosa, obrigado por essa coisa. A abordagem triangular, a gente precisa prestar mais atenção no abordagem e no triangular. Isto é, sair do dualismo. Arte, ciência. E pensar de forma holográfica, né? Exatamente. Não bidimensional. Tridimensional ou quadridimensional, se for possível. Se for, pra mim, né? Não é possível, que eu ainda sou um ser da modernidade. De uma modernidade repaginada, é verdade, não é? O que disfarça a minha contemporaneidade, digamos assim. Mas eu acho que é por aí mesmo. Muito bem. Olha, então eu vou colocar a pergunta do Renato, que acho que é bem importante. Como pensar essa premissa de horizontalização, da qual você trouxe, proposto no método, quando toda a estrutura curricular e a própria formação dos professores é pautada na relação hierárquica? Como mudar uma cultura? Em termos pragmáticos de sala de aula, eu diria: é preciso que a gente, como professor de arte, a gente, na escola, a gente aprenda a subir no salto, a ser insubmisso. Diante do diretor, da diretora, do coordenador pedagógico, da coordenadora pedagógica, se elas não entendem, ou, o que é pior, não querem entender a dimensão da arte para o ser humano, para a educação do humano, para a educação da humanidade que convive em nós com a desumanidade que também convive em nós, em cada um de nós e na sociedade, de uma maneira geral. Então, o primeiro ponto é se utilizar dessa hierarquia. Ah, você é o diretor, você é o coordenador, você é isso, você é aquilo. Perverter essa hierarquia, chamando para nós o lugar de fala. Eu fazia isso em colégio marista, gente. Virava para o diretor um irmão marista e dizia: o professor de arte aqui sou eu, o especialista sou eu. O senhor é especialista em outra coisa. Então, eu lhe obedeço no sentido de organicidade aqui, mas em termos de atividade, de como ser arte, ser artista, ser aluno artista, isso é comigo e com os meus alunos. E tomar cuidado para não usar, usar essa hierarquia, no sentido de peitar aqueles que se põem acima de nós, mas não cair nessa balela em usar a mesma estratégia com aqueles que essa mesma hierarquia social, escolar, educacional, coloca em relação às pessoas que supostamente estariam abaixo de nós.
os que não estão em contextos formais, não é? Ah, em relação às outras pessoas. A gente tem que ter mesmo duas caras, três caras para ser triangular. Entendeu? Tem que ter essa... Tem que ser tchutchuca com quem tem que ser tchutchuca. Tem que ser tigrão com quem tem que ser tigrão mesmo. Entendeu? Ou seja, com a hierarquia. E, claro, a horizontalidade, aí a gente trabalha, é assim, dos sujeitos da arte e educação. Então, sou eu e meus alunos. No contexto escolar, é óbvio, no contexto escolar, mas a gente está ali, dois sujeitos, vários sujeitos, múltiplos sujeitos, professores e alunos de arte, exatamente para transformar o... É como diz o Carlos Escânio, né? Que eu utilizei, que eu citei, inclusive, há pouco tempo. Até aqui a gente sabe, né, com a arte e a educação, a gente tem sabido como estudado muito, como ler, né, como interpretar, como fazer, mas a gente não tem aprendido como transformar. E esse é o passo que a contemporaneidade nos pede. A gente precisa transformar esses contextos. Claro, a gente tem a superestrutura, toda uma superestrutura que nos oprime, sem sombra de dúvida. Mas toda superestrutura, ela tem fissuras. A gente precisa desenvolver, é próprio da estrutura, de qualquer estrutura. Né? Ela tem fissuras, ela tem pontos de corrosões. Então, a gente precisa, a nossa sensibilidade... precisa desenvolver a percepção de onde está essa fissura, de onde está esse ponto de oxidação e trabalhar lá, meter o dedo. E a partir... É pequeno o espaço que nos é dado nessa fissura? É pequeno. Mas a gente tem uma abordagem maleável, não é? É como durepox, é molezinho no início, né? Mas da feita que colocou ali, se deixar passar um tempo, se tiver durabilidade, endurece, que é uma beleza. E endurecendo, por ali não passa mais nada, não. Bom, trouxe aí uma complementação. Renato, coloca aí que é uma complementação, mas antes que o Afonso responda, eu vou emendar com outra pergunta para que ele possa juntar, porque de uma certa maneira a gente vai ter que ir se encaminhando aqui para uma finalização. Não, né, temos um tempinho, mas assim, olha, o Renato colocou aqui, complementando a questão, me parece que o método triangular está ligado a um recorte espaço-temporal específico e foi pensado em situações que há, inclusive, políticas públicas que sustentam esse conceito. E aí eu trago a questão da professora Noeli Batista, que ela diz assim, como pensar esse método triangular ao considerar que há múltiplas realidades e condições de acesso ao que se pensa enquanto arte, nos espaços de educação formal e não formal? Gente, eu vou fazer as perguntas que estão chegando, não se preocupem, tá? Vamos lá, Afonso, por favor. Tá, dois pontos importantes colocados pelo Renato e pela... Não gravei o nome, desculpa. Noeli. Tá, e pela Noeli. Renato está certíssimo. Não é? A questão da abordagem, ela tem um carimbo espaço-temporal, ou seja, tem um contexto social, cultural, diverso daquele que nós temos hoje. Porque, inclusive, hoje perdemos espaço, né, em termos institucionais, estamos perdendo em relação àquele que nós tínhamos, ou que nós começamos a construir, não é que nós tínhamos, nós começamos a construir a partir dos anos 70, 80, 90, até culminar com a LDB. E, de fato, o conceito, a abordagem, ela tem essa marca temporal. Mas é aquilo que eu falei. Por que a gente ainda fala de Platão ainda hoje? Porque um conceito, se ele é bom, ele tem a potência da transcendência. Não de ir para os céus, transcendência não nesse sentido espiritual, gente, de transcender os tempos e os espaços, se ele é potente. Entendeu? Se ele tem essa potência. Então, a gente pode ressignificar ele
nessa nossa situação, nesse nosso contexto, porque ele também serve, quando a gente diz fazer, ler, interpretar, contextualizar, o contextualizar diz respeito ao nosso contexto contemporâneo, o agora, nessa situação, e aí eu ligo com a pergunta da Noeli. Se os conceitos de arte são diversos, não é? Não nos esqueçamos que um dos pontos da abordagem é o ler e o contextualizar. Então, quando eu lido com um contexto em que o conceito de arte é diverso daquele hegemônico que eu estou acostumado, eu preciso sentar para escutar. Qual é essa arte? Como ela é feita? Quem fez? De forma individual ou de forma colaborativa? Ela está impregnada no dia a dia das pessoas ou ela é uma coisa à parte, como nas sociedades ocidentais modernas? Ela é fruto de colaboração ou ela é fruto de individualismo? Ela tem um circuito especial que diz que aquilo é arte ou ela não precisa disso? Entendeu? E é por isso que eu digo que a gente precisa dinamizar o conceito, porque não necessariamente eu preciso chegar lá e dizer vamos fazer a partir de um conceito de arte pré-estabelecido que eu já tenho, que no nosso, na maioria dos nossos casos é o conceito ocidental moderno de arte, feito por um artista que tem um tal posto social, né, que tem que passar por uma formação específica, com um especialista, seja um artista, seja um professor de arte, etc. Entendeu, Noeli? Então, a gente pode começar pelo ler. Quando chegar num lugar, no contexto, pelo ler. Eu preciso ler. Eu preciso entender. E ler no sentido Paulo Freireano, de leitura de mundo, de perceber o lugar do outro. Ou seja, o lugar desse outro conceito de arte, dessa outra ideia de arte. E, claro, nesse momento, sem nenhum preconceito. Aliás, os preconceitos eles não servem para porra nenhuma. Não estou ouvindo. Microfone fechado, esquecido. Pronto. A Elisa diz o seguinte, deixa a da Elisa aí, Renato, por favor. Volta aí só o da Elisa é um comentário. Ela fala, esses fazeres foram várias vezes motor e potência nas nossas vivências enquanto graduandos em artes visuais. Desculpa. Enfim. Me emocionei, Elisa, com seu comentário. Mas agradecer, né? Saber que a gente está provocando e, de uma certa maneira, também tentando romper as hierarquias, né? Que é isso a gente aprende muito na EAD, né? Esse lugar centralizado da aprendizagem, da produção do conhecimento. Vamos, então, aqui, já um pouco encerrando aqui as perguntas, tá? Nós temos uma pergunta do Frederico Carvalho Felipe. Ele faz, como trabalhar essas questões em uma educação cada vez mais voltada estritamente ao mercado e à produtividade neoliberal, que caça o pensamento crítico e oferece já programas de ensino fechados? Exatamente seguindo a maleabilidade da abordagem, ou seja, sendo antiprodutivos e antineoliberal, decididamente antiprodutivos e antineoliberal. Porque, embora a gente trabalhe, quando a gente fala de arte, de qualquer maneira, a gente, no fazer, né, no nível, né, ou no ponto de início ou de fim que é o fazer, embora a gente possa pensar em termos produtivos, em termos de produção. Nesse sentido, a produtividade não é ruim,
né? De fazer, de feitura, não de fazer ou de feitura para um fim, e para um fim econômico, ou para um fim de vaidade, ou para um fim de... que não é esse, que não é essa a questão. Nesse ponto, eu gosto muito de citar o Agamben, né? A nossa situação contemporânea é essa, é esse caos que o neoliberal, né, que a neoliberalidade, que o produtivismo, que a meritocracia quer nos fazer, todo esse pensamento neoliberal que querem nos fazer engolir, como se a humanidade estivesse reduzida ao seu potencial econômico, que sempre foi um potencial no capitalismo, usado para o benefício de poucos e a tristeza da maioria. Então, é exatamente o espaço que a gente tem, gente, é o da sala de aula. Se a gente não fizer desse espaço o lugar da resistência, então a gente vai ceder a esse... E aí eu ali, alguém, acho que o Evandro, que perguntou sobre a BNCC, se é possível trabalhar com a... É possível trabalhar em qualquer contexto, é possível trabalhar em qualquer... É claro, como disse alguém ainda há pouco, né, numa situação, num contexto que já não é tão favorável como foi favorável até um tempo atrás, né, que... Mas a gente tem que lembrar que esse contexto de hoje também não é só desfavorável para a arte, é desfavorável para a filosofia, é desfavorável para a sociologia, ou seja, tudo aquilo que nos ajuda a construir o pensamento crítico, não é? Então, a BNCC do ensino médio, que mal usa a palavra arte, fala de linguagens, essa coisa toda, é daquelas fissuras. A fala de linguagem é gestualidade, sonoridade, visualidade que querem, pois é aí que a gente vai trabalhar com a arte, entendeu? Eu, hoje em dia, não me importo muito quais são os nomes que são dados para a arte, até porque ela mesma é camaleônica. A arte mesmo é uma estrutura, uma superestrutura, uma microestrutura, um tipo de microestrutura também, ferramenta do pensamento crítico, capaz de rever a si própria. Tem sido há milênios. A arte é um espaço em que o pensamento crítico é capaz de rever a si próprio. Entendeu? Isso é a grandeza da arte. Então, a gente não chama de arte manifestações que outrora não eram chamadas por aquela cultura. Não tinha nem nome para chamar de arte. Encaremos a BNCC como essa cultura que não tinha um nome para a arte. Tinha outros nomes. Vamos usar esses outros nomes. Entendeu? Já enfrentamos isso antes, né, Afonso? Já enfrentamos os PCNs. Vocês que estão agora na quarta, porque eu falei no início, primeira, segunda, terceira geração, só chegamos aqui no nível eu, Leda e tal. Mas vocês são a quarta, vocês é que estão na vanguarda. A gente está começando a ficar na retaguarda, gente. São vocês que têm que dizer. São os quilombolas, os indígenas, os contextos não formais com o qual vocês lidam, no qual vocês, o contexto formal, as escolas, com a legislação de hoje pertinente, é vocês que têm que dizer. Vocês que lutem. Não só vocês que lutem, por isso que eu disse, a gente está na retaguarda. Né? A gente, mas é vocês que... O protagonismo é de vocês. Agora a gente está nas luzes, na iluminação, no cenário, né? Eventualmente na direção. Né? Gosto muito de pensar o campo da arte, o campo da docência como palco, como teatro, como performance. Não é? Então, assim, são vocês a quarta geração. Dá medo? Putz, quanto medo a gente teve lá atrás, hein, Leda? Quanto medo não teve aquela geração que nos antecedeu, a própria Ana May, não é? Laís Aderne, enfim, essa turma maravilhosa toda. Né? Bom, em situações que nem tinha legislação, inclusive, praticamente. Exato, exatamente. Né? Afonso, agradecendo e já colocando uma questão aqui, duas questões.
Uma da professora Noeli, novamente, que ela pergunta, professor Afonso Medeiros, podemos afirmar que temos na abordagem triangular, enquanto sistema aberto, uma epistemologia para o ensino de arte, mas não somente contemporâneo e convergente em sua essência? Matou. Estou feliz, Noeli. Você traduziu melhor o meu pensamento sobre a abordagem triangular. Sextou, literalmente. Essa professora Noeli, eu vou te contar, viu? É uma fera. Olha só, a outra é da nossa querida, né, querida Noeli, e agora uma pessoa muito querida também, sua, a Ana Delta Bo. Ela pergunta, você considera que os fundamentos do ensino, barra, né, ensino-aprendizagem de arte, é relevante em todas as disciplinas da formação docente? Isso vem acontecendo? Ana, a gente tem discutido um bocado sobre isso, né? Tem trocado figurinhas, melhor dizendo, não é? Não sei, eu sou... Bom, tu me conheces bem. Ah, para quem não conhece, Ana Delta Bor é outra guerreira da nossa... Outra das grandes guerreiras da nossa geração, não é? Minha companheira aqui da UFPA. Eu acho assim, eu acho que tem dois movimentos aí que a gente precisa tratar com muito equilíbrio. Isso, claro, pensando a partir da minha experiência. Eu acho que em termos de formação docente para o ensino de arte, para o ensino-aprendizagem, ou seja, formação de arte educadores, a gente tem que atentar duas coisas. Inocular a arte e seu ensino naquelas disciplinas que não estão, que ainda não foram infectadas por isso, mas, ao mesmo tempo, nós, da área específica de arte e educação, a gente tem que também se deixar infectar por essas outras disciplinas. Porque, senão, a gente não vai poder entender as coisas de maneira sistêmica. Quando eu digo isso, a gente fala... Por exemplo, a gente ainda tem uma ideia... Eu trabalho não no meio do caminho, não vai e vem... Eu costumo me definir como arte historiador, arte educador, arte amador, não é? Aliás, a partir da proposta triangular, né? O arte amador é o que faz, o arte historiador é o que lê e o arte educador é o que contextualiza, né? Eu sou 3 em 1. Não, eu acho que sou mais, mas, enfim, tem mais gente em mim do que esses aí. Mas, enfim, eu penso assim. Então, assim, por um lado, a gente quer que os professores das outras disciplinas, por exemplo, História da Arte, Estética e Filosofia da Arte, das disciplinas práticas e tal, que eles tenham conhecimento, já que estão trabalhando numa licenciatura, né, que eles tenham conhecimento do sistema da arte-educação, né? Da arte-educação como epistemologia, como campo de pensamento, como campo de atuação, como campo epistemológico e também campo pragmático, ou seja, como inteligência e como empiria também. E a gente sabe que a gente tem muita dificuldade de ter esse tipo de professor de escultura, de, enfim, de história e tal. Mas eu digo sempre que, por um outro lado, é necessário que a gente também, enquanto desse campo epistemológico pragmático chamado arte e educação, a gente também tenha infectado, porque um dos grandes problemas seja infectado pelas outras ciências da arte, não é? Pelos outros saberes da arte, porque senão a gente fica... Porque o que a gente tem para dar de contribuição para o mundo é justamente apontar nesses professores dessas disciplinas que eles ainda trabalham em termos hierarquizantes. O historiador da arte ainda trabalha em termos hierarquizantes, o escultor trabalha em termos hierarquizantes, o pintor trabalha em termos hierarquizantes. Não para dizer que a gente está certo, mas para dizer que tem uma outra forma de ver, não é? Que tem um outro lado da questão, que tem outra forma de ver o mundo. Não é? Acho que o nosso grande trabalho é quebrar as hierarquias, ou tentar quebrar as hierarquias, colocar as coisas mais na
horizontalidade, porque é na horizontalidade que o ser humano sente os maiores prazeres da vida. É ou não é verdade? Ainda mais numa sexta-feira à noite. Né? Pois é. Isso. Falando nisso, então a gente agora, eu vou fazer uma última questão minha, uma provocação, tá? Para a gente encerrar, e aí, ao responder, Afonso, você já pode fazer essa, encaminhar para um fechamento, tá? Da fala, tá bom? Eu já fechei. Mas eu vou provocar. Então, a provocação é a seguinte, nós estamos aqui na FAV, né, na Faculdade de Artes Visuais, eu aqui, nesse momento, estou aqui como coordenadora, um pouco representando a coordenação da pós-graduação em Arte e Cultura Visual, ou seja, de uma certa maneira, estamos na casa da cultura visual. E durante um certo tempo, né, a gente ouviu esse mito, né, da questão de que a abordagem triangular seria superada, né, não teria diálogo, né, com as questões da cultura visual. Como você vê esses impasses que ainda circulam por aí? Você quer me colocar numa roubada, né, Leda? É assim? Olha, eu acho o seguinte. Primeiro, tem que se considerar uma coisa, né? A cultura visual, agora chamada de estudos visuais, de uma maneira mais ampla, né? Então, assim, tal como os estudos culturais, como os estudos estruturalistas e tal, quando um novo ramo do saber se institui ou junta coisas que estavam dispersas, né? Porque é isso, junta coisas que estavam dispersas, às vezes, ela tenta, se esses estudos, essa nova disciplina, como se chame, ela se institui por afirmação, pelo menos na história ocidental, na história do pensamento ocidental, por afirmação que também se torna, ao mesmo tempo, um processo de negação. Porque esse novo caminho, esse novo estudo, essa nova disciplina, ela tem que dizer tanto o que ela é e o que ela não é. Nós, em termos de arte e educação, passamos por isso. Continuamos passando por isso. Né? Então, quando começa a florescer a questão dos estudos visuais no Brasil, aliada, de alguma maneira, aos estudos culturais, não podemos nos esquecer disso, ela também passa por esse processo de autoafirmação e de negação que, repito, é necessária à sua própria existência, à sua própria sobrevivência. Agora, se a gente tem clareza disso, a gente relativiza essas brigas intestinas que acabam atravessando, não é? Que era, por exemplo, a briga da história com os estruturalistas, a crítica que Sartre fazia, não é? Agora ninguém mais tem história, ninguém tem mais pai, ninguém tem mais mãe, tudo é estrutura, estrutura, só estrutura, a secura da estrutura. Então, assim, eu acho que subrepticiamente, quer queiramos ou não, quando os estudos visuais ela se torna, e aliás a FAV ela Raimundo, Irene, toda uma turma, não é? Aliada ao pessoal da Espanha e tudo mais, são no Brasil, são os que dão força a esse discurso, são os que fazem desenvolver esse discurso no Brasil, e por isso eles têm uma grandeza extraordinária, né? Um pioneirismo que é maravilhoso. Mas é a mesma, isso eu coloco na mesma briga da cultura visual com a história da arte. Quem come quem? Meus amores, não importa quem come quem. O que importa é que, em se comendo alguém, seja-se comido por esse alguém também. Não é? Admita-se que quem está sendo comido também come. Entendeu? E é essa relação que importa. É que haja prazer para os dois lados. De forma... Plena
É, a antropofagia no seu sentido filosófico mesmo, profundo. Uhum. Não é que o índio tem que comer o branco, ele até come o branco, mas ele também come índio. Entendeu? Então, assim, o cuidado é com a autofagia. Uhum. Esse é o cuidado. Então, eu vejo tudo isso como um contexto que, como todo contexto, vai e volta. Não é? Então, essa briga eu coloco nesse patamar. Porque, se por um lado eu vejo que a arte e a educação não percebe, em alguns casos, né? Felizmente, eu lido com casos que não passam por isso, eu lido com pessoas que não passam por isso, não é? Tanto a arte e a educação, abordagem triangular incluída, fecundou os estudos de cultura, de estudos visuais no Brasil, quanto vice-versa. Né? Exato. Eles continuam se fecundando mutuamente. Claro, cada um tentando manter sua especificidade, mas até por causa do exercício desses pioneiros, não é? De autora da abordagem triangular, que foi intercultural, multiculturalista ali antes de que se falasse disso, não é? É a mesma coisa hoje, o problema dos decoloniais, não é? Que eu digo, é o problema de todo do coisa. Não, mas isso não é... Não, ainda não tinha decolonialismo isso antes. Mas, meu amor, as coisas no mundo elas estão postas desde muito antes de Adão e Eva. O que a gente chama de decolonial é uma forma da gente ver determinada relação. O que a gente chama de arte e educação, o que a gente chama de estudos culturais, o que a gente chama de estudos visuais, são formas de ver as relações entre coisas. Ou seja, a superação da estagnação, daquilo que dói, daquilo que lateja, é prestar atenção nas relações. Não tem outro. Nossa, Afonso, super obrigada por essa resposta. Creio que essas correlações que você foi mostrando, esses encadeamentos, dos processos de construção rizomática, de constelações, nos colocam no sentido do pertencimento, né? E como você trouxe aqui a questão sua e da Lúcia Pimentel, a questão dos ecossistemas estéticos, né? As dicotomias empobrecem, né? Porque fazem com que a gente fique aqui, né, presos a uma... ou a uma ideia de superação, ou a ideia de jogar, terminamos jogando a criança junto com a água, né? Quando a gente derrama a água da bacia. Então, você traz essa potência, pelo que a gente te agradece. Naquele texto, naquele livro de 2010, que a Ana May faz, aquela revisão, eu queria encerrar, então, a nossa fala te agradecendo e dizendo que tua fala me lembrou uma coisa que eu termino o texto, o meu texto, dizendo que a abordagem triangular, para a gente, exatamente isso, né, pensar além do triângulo, né, e que se o triângulo tem vértices, né, esses vértices abertos se tornam vórtices, né, no qual a gente... Né, perfeito. Vértices e vórtices, amei. Só você com a sua poeticidade, com o seu cuidado com a palavra para ressignificar a fala da gente. Muito obrigado. Gente, então, assim, agradecemos ao professor Afonso, à equipe, às professoras Noeli, Valéria, Carla, Lilian, eu sei que tem mais gente aqui, as pessoas, os amigos e amigas de várias partes aqui do Brasil, aqui de Goiás, aos nossos estudantes da EAD e do presencial, agradecemos a equipe técnica e vamos nos preparar para amanhã para receber a professora Rejane Coutinho, que eu tenho certeza que vocês vão amar, né, a fala. Vamos sim, show de bola. Da professora. Então, Afonso, ó, beijos, beijos. Imenso. Boa noite. Boa noite a todos, a todes. Boa noite, muito obrigado a todos.
Thank you.